Salve rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo para o canal. O vídeo de hoje é o ranking aqui dos melhores meia atacantes lendários do jogo. Lembrando que é no overall base, rapaziada, o ranking é apenas no overall base. Lembrando também que eu já fiz aqui o ranking dos melhores centroavantes e dos melhores zagueiros do jogo. Se você não viu, eu vou estar deixando no primeiro link fixado aqui no comentário embaixo. E se você gosta dessa série aqui de ranqueamentos e quer ver mais posições, vou deixar a meta aqui de 1.000 likes. 1.000 likes e eu já posto a próxima posição para você. Sendo elas os que faltam, né? Os meias centrais, os laterais, os pontas e os volantes. Bom, já começando aqui o ranking na última colocação, nós temos aqui o Lucas Paquetá, que é o novo meio atacante lendário aqui do jogo, né? E, cara, quando a FTG postou que ele seria lendário, eu achei que a FTG iria melhorar o Paquetá, cara, porque o Paquetá raro, com 79 de overall, ele já não era bom. O lendário, ele praticamente continua sendo o Paquetá raro, porque não subiu velocidade, não subiu aceleração, não subiu chute. A única coisa que subiu ali no Paquetá, se eu não me engano, foi controle de bola e um pouco de passe. Apenas isso que subiu de diferente ali do Paquetá raro para esse Paquetá lendário. Ou seja, o Paquetá raro que já era ruim, e o Paquetá lendário é a mesma coisa praticamente do que o Paquetá raro, só que com um pouco mais de controle de bola. E as estatísticas do Paquetá são tão ruins que jogadores como Grimaldo, o próprio Hakimi, o Alexander Arnold, jogando na posição de meio atacante, é melhor do que o Lucas Paquetá, mano. Se você comparar as stats desses jogadores, você vai ver aí que as stats deles são melhores do que as stats aqui do Paquetá, né? Vai ter mais velocidade, vai ter mais aceleração, vai ter mais chute, vai ter mais força e às vezes até vai ter mais entrada do que o Paquetá ali. E também mais passe. Acho que todos esses laterais que eu citei têm mais passe do que o Paquetá. Então, cara, não vale nem um pouco a pena contratar esse Paquetá. Na 13ª colocação, nós temos aqui o Zielinski, que é um jogador que, se eu não me engano, não alterou nenhuma estatística do DLS passado para esse DLS. E do DLS passado, não, antes da atualização que eu quero dizer, né? E no caso, antes da atualização, ele era o pior meio atacante lendário do jogo. Mas agora, com a chegada aí do Paquetá lendário, né? Do novo meio atacante lendário aqui do jogo, o Zielinski se tornou o segundo pior meio atacante lendário do jogo, mas ele também continua sendo um meio atacante aqui que também não vale a pena você estar contratando ele. Na 12ª colocação, nós temos aqui o Pellegrini, cara, que ele perdeu o overall, rapaziada. Perdeu o overall aí o Pellegrini, tem stats um pouco melhores aí do que a do Zielinski e que também o Paquetá, né? Tem um pouquinho mais de chute ali o Pellegrini, mas também é outro meio atacante que não vale a pena você estar contratando aqui no jogo. Ele é ambidestro, isso é muito bom. Tem um pouco mais de chute comparado aos dois outros meio atacantes, mas também a finalização não é lá essas coisas. Não bate nem 80 de finalização ali o Pellegrini. Então é outro meio atacante aqui que também não vale a pena você estar contratando aqui no jogo. Na 11ª colocação, eu coloco aqui o James Maddison, ele que perdeu estatística aqui na atualização, né, que teve. E a partir aqui do Maddison, rapaziada, já é meio atacante que vale a pena você estar contratando. E você pode ver aí, em comparação com o anterior, o Pellegrini, o Maddison, ele tem bem mais aceleração, tem bem mais chute, bem mais passe, então é bem melhor do que aqui o Pellegrini. Então, a partir aqui do Maddison, já são os meia atacantes que vale a pena você estar contratando aqui no jogo. Lembrando que nesse ranking de meia atacante, eu não estou só colocando os meia atacantes, eu estou incluindo também os segundos atacantes, que no caso ali é a posição SA. Na 10ª colocação, nós temos aqui o jogador Nkunku, que ele é o segundo atacante aqui, né? Tô colocando essa posição junto com os meia atacantes, porque a posição de segundo atacante, ninguém joga numa formação que tenha segundo atacante. Se você joga, você tá jogando errado, porque essa formação aí é horrível, né, rapaziada? As formações com segundo atacante aqui no jogo são muito ruins, então não utilize elas. Então, se você for contratar um segundo atacante aqui no jogo, improvise ele ali de meio atacante, é praticamente ali a mesma posição. A diferença de um segundo atacante para um meio atacante é que o segundo atacante ele joga um pouquinho mais avançado, mas eles jogam na mesma faixa de campo. E aqui na 10ª colocação, nós temos aqui o Nkunku, que tem uma ótima velocidade, uma ótima aceleração, um ótimo chute. Ele peca bastante ali na entrada, né? Pode ver que ele é bem fraco na parte defensiva. Ele é muito bom na parte ofensiva, mas bem fraco na parte defensiva.
Na nona colocação nós temos aqui o Dybala, que tem um pouco mais aí de entrada do que o Nkunku, tem um pouco menos de velocidade, tem um pouco mais de aceleração, um pouco mais de chute, o vigor é praticamente ali a mesma coisa, ele tem um pouco mais de passe, um pouco mais ali de controle de bola. É praticamente a mesma coisa que o Nkunku, com um pouquinho mais de estatística, né, rapaziada? Ah, e lembrando também que o Nkunku, ele perdeu overall aqui na atualização que teve, galera, beleza? Então, vamos agora para a oitava colocação. Na oitava colocação, nós temos aqui o meio-atacante Martin Odegaard. Esse aqui é praticamente o Dybala, com um pouquinho menos ali de aceleração, só que melhor defensivamente, né? Mais força, mais entrada, tem um pouco mais de passe também, um pouco mais de controle de bola. O chute é quase que a mesma coisa e o vigor é bem mais alto também, né, rapaziada? Lembrando que o meio atacante, ele é uma das posições que eles mais cansam aqui no jogo, então é importante você ter sim um bom vigor aqui para um meio atacante. Na sétima colocação, esse jogador aqui ficou apelão depois da atualização, hein, mano? Ficou muito apelão depois da atualização, porque antes ele tinha apenas 73 de chute. Pra upar ele, era difícil, porque tu tinha que tacar muita finalização nele. E, cara, é mais fácil você upar ali velocidade de aceleração do que você upar a finalização, né? Mas agora o chute dele já melhorou pra caramba, mano. 81 de chute ali. E, cara, ele full upado, ele pega stats excelentes, mas aqui não é o rank full upado, é o rank apenas no overall base. Olha só o overall base dele, ele é simplesmente o meio atacante mais rápido que tem aqui. Ele bate ali 90 de velocidade, 82 de aceleração. Ele tem também um bom chute, 81 de chute. Ele tem um bom vigor, tem um bom passe, controle de bola bom também. A força razoável, a única questão dele mesmo ali é na parte da entrada, né? Ele é um pouco fraco ali na parte da entrada, vai ser um meio atacante bem rápido, finaliza bem, mas que não vai marcar tanto. Na sexta colocação nós temos aqui o Bernardo Silva, tem bastante vigor, bastante controle de bola, uma boa aceleração, um bom passe, o chute ali razoável, 79 de chute, uma boa entrada para um meio atacante, 70 de entrada e até bastante para um meio atacante, né? 63 ali de força, ele só peca mesmo ali um pouco na velocidade, 74 apenas de velocidade, um pouquinho baixa, né? Poderia bater ali pelo menos 80, mas como o vigor dele é muito alto, né? Na hora que você for upar ele full ali, cara, vai bater uma boa velocidade e aceleração, porque pelo vigor ser alto, vai ser fácil bater 100 de vigor, e aí vai sobrar apenas ali para upar a velocidade, aceleração e a força na hora que você estiver upando ali o físico dele. Um excelente meio atacante aqui, bem equilibrado, o Bernardo Silva. Chegando aqui no top 5, nós temos aqui o Antoine Griezmann, rapaziada, que ele é tipo um Bernardo Silva um pouco mais ofensivo, é claro que vai piorar um pouco mais ali também na entrada. Lembrando que o Griezmann, ele é um segundo atacante, né? E o Griezmann aqui, na questão ali de velocidade, é quase que a mesma coisa, né, que o Bernardo Silva na velocidade de aceleração ali. A diferença é no chute, ele tem muito mais chute do que o Bernardo Silva, tem 10 pontos a mais de chute. Mas, em compensação também, né, ele tem menos entrada aqui do que o Bernardo Silva, ele tem 11 pontos a menos de entrada do que o Bernardo Silva. Mas, dentre chute e entrada para um meio atacante, o chute é bem mais importante, né, rapaziada? Então eu coloco aqui o Griezmann na quinta colocação. Na quarta colocação nós temos aqui Lionel Messi, que também é segundo atacante e perdeu overall no jogo e bastante estatística, mano. Toraram as estatísticas aqui do Messi. Ele perdeu 6 pontos de velocidade e 4 pontos de vigor aqui na última atualização e com isso ele ocupa aqui o nosso top 4. Se eu não me engano, no último rank ele foi o primeiro, né? Agora acabou ficando na quarta colocação. Ele que tem uma velocidade mais ou menos ali, né? Um pouco baixa. A aceleração dele é boa. O chute dele é excelente. O passe dele é excelente. O controle de bola é excelente. O vigor é baixo, bem baixo o vigor, mano. E a entrada ali também é baixa, né? 55 de entrada. Na terceira colocação, nós temos aqui Kevin De Bruyne, que perdeu estatísticas. Na verdade, perdeu não, acho que ganhou, sei lá, mano. Ele perdeu aqui foi velocidade, né? Que ele tinha 80 de velocidade, inclusive, cada atualização que tem aqui que atualizam as estatísticas do De Bruyne tiram velocidade do De Bruyne, porque antes ele tinha 81 de velocidade e 79 de aceleração.
Aí passou para 80 de velocidade e 78 de aceleração. Agora tá 78/78, né? Aí fica complicado, FTG. Pô, aí tiraram estatística para jogar, mas é na entrada ali que jogaram do De Bruyne, né? Acho que ele tinha 65 de entrada e subiu para 66. Se eu não me engano, é isso, mais ou menos. E, cara, mesmo arrancando aqui velocidade nele, ele continua sendo um excelente meia e um meia bastante equilibrado, né? Na segunda colocação, nós temos ele, o iluminado Bellingham, cara. Bellingham aqui que no quesito velocidade e aceleração é a mesma coisa que o do De Bruyne, né? O De Bruyne é 78/78, o Bellingham é 79/77. O chute é praticamente a mesma coisa, o controle de bola é a mesma coisa, a força é a mesma coisa. O passe, o De Bruyne ganha bastante no quesito passe, né? O vigor, o Bellingham ganha no vigor. E na entrada, o Bellingham ganha bastante em entrada comparado ao De Bruyne. Inclusive, o Bellingham, no total, ele tem mais stats do que o De Bruyne. E na primeiríssima colocação, o homem, o queridinho da FTG, rapaziada, Bruno Fernandes. Por que o queridinho da FTG? Cara, na última atualização que teve, no caso pro DLS24, né, quando ele subiu o overall de 83 para 84, ele subiu um ponto de overall, só que ele ganhou mais de 20 pontos de estatística, mano. E agora, ele continuou com o mesmo overall, mas ganhou mais estatística até, cara. Mano, apelaram demais aqui no Bruno Fernandes, tanto é que ele tem 84 pontos de overall, e ele tem mais stats do que o De Bruyne, e tem a mesma quantia de stats no total que o Bellingham, cara. São 653 pontos de estatística no total aqui do Bruno Fernandes. A mesma coisa vale ali pro Bellingham. Já o De Bruyne tem 648 pontos de estatística. E na comparação com o De Bruyne, você pode ver aí que as stats do Bruno Fernandes são muito parecidas com o De Bruyne. A diferença é que o Bruno Fernandes tem mais estatística e tem bem mais vigor. Já o resto ali é questão de poucos pontos que ele ganha ou perde comparado ao De Bruyne. Ele ganha um ponto na velocidade, ganha 3 pontos na aceleração, ganha em 8 pontos no vigor, perde em 8 pontos na força, perde em 1 ponto no controle, perde em 2 no passe, perde em 2 no chute e ganha em 6 pontos na entrada. Então, se hoje você vai comprar aí um meia atacante para o seu time e quer colocar ele aí de titular para ser o melhor meia atacante do seu elenco, contrate o Bruno Fernandes. Vai ser melhor do que o De Bruyne hoje, atualmente, neste momento do jogo. E vai ser mais barato também. Talvez o Bruno Fernandes seja aqui o melhor custo-benefício. Ele e o Szoboszlai são os dois melhores custos-benefícios de meia atacante aqui no DLS24. Então, esse foi o vídeo de hoje, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo qual o top 5 melhores meias atacantes do jogo para vocês, rapaziada. Lembrando, no overall base, deixa aqui a opinião de vocês aqui embaixo também nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Valeu e até o próximo vídeo.